Meus amigos e minhas amigas, a gente começa hoje aqui a exibir a série É Daqui, Delícias de Londrina. São 8 episódios com as comidas e com as bebidas que se tornaram referência aqui na nossa cidade. Lugares históricos que fazem parte aí da rotina, do cotidiano de muita gente e que tem algumas pessoas que não conhecem. São receitas tradicionais, passadas de geração em geração. O primeiro episódio, a reportagem foi eu que preparei. Eu vou te mostrar a vitamina mais famosa de Londrina e eu até diria do Brasil, rapaz. Não conheço ninguém que tenha tanto amor à vitamina como essa que a gente vai te mostrar agora. A série de reportagens foi pensada também no aniversário de Londrina, né? A gente está prestes a comemorar 88 anos de idade. Essa vitamina aqui, ó, tem muito tempo. Se você não experimentou, tenho certeza. Depois a reportagem vai querer chegar lá. Preste atenção, reportagem, roda. A reportagem de hoje vai falar de um dos pontos mais tradicionais do centro de Londrina. Aliás, o cara que se diz londrinense e nunca tomou a vitamina da Sergipe, pra mim, nem londrinense não é. A vitamina da Sergipe é parada obrigatória pra quem passa pelo centro de Londrina. Há quanto tempo você vem frequentar aqui a vitamina da Sergipe? Há uns 20 anos já. 20 anos. É sempre o mesmo sabor? Nunca mudou, né? A gente vai passando de tradição para tradição. A gente não morava aqui, morava em Avaré, daí faz 14 anos que eu conheço aqui. E meu filho é apaixonado, de 8 anos. É parada obrigatória para ele também. E tem sido assim desde 1967. É tempo, hein? Mas você sabe como surgiu a vitamina? A vitamina surgiu em meados de 60, com os meus avós, que eram imigrantes japoneses. Eles vieram para o Brasil e aqui, na verdade, era uma quitanda. A gente começou vendendo tudo que meus avós eles plantavam na chácara, eles vinham e vendiam aqui. Passou uns anos, a gente começou a fazer a vitamina e depois de um tempo o pastel. Era nesse mesmo endereço? Sempre nesse mesmo endereço. E lá se vão 55 anos fazendo vitamina e fritando pastel. Dos avós, passou para o pai e agora chegou até a Larissa, a terceira geração no negócio. A vitamina é a mesma e para a criançada ganhou até apelido. Meu pai perguntou assim, você quer tomar uma vitamina? Eu falei, quero. Aí eu falei assim, ele perguntou por quê? Aí eu falei, para gelar o cérebro um pouquinho, né? Essa é boa, né? Esse calor, né? Ele vem aqui desde quando nasceu praticamente, 9 anos. A gente aprecia essa vitamina. É sempre o mesmo sabor? Sempre. Sempre. Por aqui tem funcionário que viu de perto essa paixão passar de geração em geração. Bom, e se é pra falar de história, as pessoas que trabalham aqui também têm muita história com esse lugar. O Marcos, por exemplo, tá há 33 anos batendo vitamina aqui na Sergipe. Qual que é a satisfação de poder trabalhar tanto tempo num lugar assim, Marcos? Ah, é bem prazeroso, né? Nossa, 33 anos. É praticamente a segunda família, né? Aqui nesse balcão, quanta história você já não ouviu, hein? Vixe, bastantes, hein? Mas como manter a mesma receita por tanto tempo assim? Qual a mistura correta, a proporção dos ingredientes? O que que tem nessa vitamina? É um segredo, se eu contar meu pai me mata. Não é só o londrinense que é apaixonado pela vitamina, viu? Encontramos esse casal super simpático, mineiros de Belo Horizonte. Sempre que estão em Londrina, batem ponto por aqui. A vitamina de abacate vocês só encontram por aqui, né? Só. A gente tenta fazer em casa igual e não fica igual. Aqui, assim, é diferenciado. Você tava me contando que quando vem pra cá dá até uma tremedeira se não vier tomar a vitamina, né? Com certeza. Tem que vir. A gente tem crise de abstinência. Se não vem comer tomar vitamina e comer o pastel, é como se não tivesse vindo a Londrina. É, faz parte da história de muita gente. Não é qualquer suco, não é qualquer pastel. É substância, meus amigos. Pra mim, pelo menos, é uma refeição. É, pra mim também. Fica bem satisfeito, né? Como que é pra você continuar tocando o negócio? Dar continuidade é muito importante, né? É um trabalho, assim, que eu quero que seja pra vida inteira. Eu quero que meus filhos, algum deles, toque esse aqui também. E dê continuidade, não só à minha família, né?
para a família dos nossos clientes, que trazem netos, os filhos, os netos, e assim vai. Ah, beleza, né? Você achou que eu ia vir aqui, eu ia fazer essa reportagem, falar dessa história, falar desse ícone da gastronomia londrinense, eu não ia provar a vitamina, né? Você tá de brincadeira, né? Estão servidos? Saúde! Com direito a bigodinho. Tchau. Rapaz, veio gosto na boca aqui, que delícia. Se você não conhece, pelo amor de Deus, vá conhecer a vitamina da Sergipe. Fica na Sergipe 381, ali entre a Mato Grosso e a Avenida São Paulo. É bom demais, a Minas Gerais, né? É bom demais, gente, é muito gostoso. É tradição envolvida, são famílias ali que passaram por lá. Na semana que vem, tem um outro episódio da nossa série. Eu vou te mostrar o Kiberama, também um famosíssimo restaurante, fica próximo ali da Vitamina da Sergipe. Uma outra reportagem que eu preparei, é lógico que eu comi, né, meus amigos? Você acha que eu vou deixar passar essa oportunidade de ouro? Sensacional, aproveite, tá? A gente tem que conhecer a história da cidade. A gente fica maravilhado com o sanduíche de mortadela do Mercadão de São Paulo. E tem tanta coisa de Londrina que a gente não prova. Então temos que valorizar aquilo que é daqui. As delícias de Londrina. Espero que você tenha gostado, viu?